rapaziada, tudo bem? Meu nome é Kevin Henrique. No vídeo de hoje vamos ficar 24 horas fazendo barulho no ouvido da Emily. é isso aí, rapaziada. Eu chamei meu sobrinho pra gente fazer bagunça. A gente vai trollar a Emily. Então, Adria, explica o vídeo. Qual barulho a gente vai fazer no ouvido da Emily? Então, gente, dá pra gente pegar a bexiga, fazer barulho no ouvido dela, fazer aquele barulho, pegar o violão, começar a tocar todo errado e também fazer barulho na mesa, começar a provocar ela a fazer tudo. Hoje eu tiro a paciência da Emily. É, velho, hoje ela não vai escapar não, hein? Hoje nós vai tirar o sossego dela. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, deixa o seu like E se inscreva no canal. e bora pro vídeo. Oi, amor! Oi, Emily! Tudo bem? Não, amor, que a gente ama tanto você, né, Adria? É! A gente vai então, Emily, nós já volta, tá? A gente já volta, mozão. Tchau. A gente gritou no ouvido dela, Adria, mas ela não tá irritada ainda, né? Não tá. Então o que a gente vai fazer agora? Pegar o violão, tocar tudo errado no ouvido dela. Fazer... É isso aí, rapaziada. A gente vai tocar o violão, tudo errado no ouvido dela. Isso que o Ela Adria vai falou. ficar toda estressada, vai começar a ficar brava, vai começar a falar, para! É, Enquanto ela não ficar estressada, a gente não vai parar, Emily. hoje Trolando o Kevin, agora é nossa vez. é o fim do sossego dela. É. Mozão! Eu e o Adria vamos fazer uma banda. Vem cá. Ó. A gente vai tocar pra você, vê se você gosta. Gostou? Que lindo. Então, rapaziada, agora a gente vai fazer barulho com um balão, né, Adria? É. Vamos Ó. lá. Vamos lá. Vem. Mozão. Ah, não, vem que não. Amor, olha a habilidade nova que eu aprendi. Você sabe. Para! Por que você tá brava, amor? Você tá de TPM hoje? Pior que eu tô mesmo. Tá bom. Tá, Vamos gente. deixar ela em paz, tá? É. Gente? Vambora. Sai fora. Então, rapaziada, agora a gente vai fazer o que, Ada? Vai ter panela. A gente vai bater a panela. Ó o Heitor aqui, rapaziada. Você vai ajudar a gente a fazer barulho pra mamãe? Você vai chorar no ouvido dela? Ele vai ajudar. Vamos lá. Vambora. Mozão! Emily. Chega, vai. Ah, Amor do céu, você surtou? O que tem? o que eu tenho? Sai fora. Vocês estão no meu ouvido assim, ó, o dia inteiro. Sai fora. Eu? Se ouvir. Eu não. Quer saber? Vocês vão contar comigo, eu vou contar com vocês. Vocês vão Que? brincar essa casa todinha. Não, vida. Não, assim não. Pode pegar na vassoura. Não, Emily. Não, Emily. Pode pegar na vassoura. Puxa, vai. Tô com brincadeira, não. Vai, pode pegar na vassoura. Pegar no pano, vai. Não, Emily. Ela não vai. Que rapaziada deu ruim, né? Ficou bravo. A gente Vocês vai estão achando que eu ficar sou o quê? Que eu sou otária? Pode ir pra essa casa. E rapaziada. Fizeram bagunça, agora vão ter que limpar. Ai, deu ruim, rapaziada. Rapaz, Ó, tem uma buchinha pro seu lado. Ó, deu ruim. Gente, eu vou varrer então o chão. Eu vou jogar esses bichos. é isso, pode limpar. Essa vassoura velha também, mano. Ah, não, se vira. Vou pegar um. Lá vem. É, rapaziada. Vai limpar. Tá lavando louça, se lascou. Nossa, Kevin, nunca mais vou nas suas ideias. Você vai ver, Kevin. Nossa, Ah, velho. vai ter tudo. Aqui, ó, você também. Ai, meu Deus, amor, o que foi? Aqui, ó, você também, ó. Eu vou ter que varrer. Não é isso, vai se lascar sozinho, não. Você vai junto com ele. Irada. Vai, Isaura, vai, Para de escravo. filmar, sai pra lá. Não. Para. Poxa. Tenho aqui, ó, o escravo 1 e o escravo 2. Vai ter volta aí. Muito engraçado. Viado, não compensa essa vida não, né? De trollagem. É. Se lasca.
bagunça não. É isso mesmo. É, quem será que bagunçou? Eu não, foi o Ali. Eu não. Quem será que fez isso aqui? Kevin. Quem será que colocou isso aqui pra cá? Eu. Mas a gente tá limpando agora, viu? Acho bom. Tá bom. Agora eu vou filmar vocês daqui, ó. Deve colocar a musiquinha triste no final do vídeo. Faz cara de choro. Cara de choro. Ah, é sua culpa, é sua culpa. Eu É fiz- sua culpa. Não, é sua culpa. O cara é seu. Ai, não aguento mais, todo jeito. Tem que lavar, passar.